Salve, salve, rapaziada! Seja todo mundo muito bem-vindo a mais um videozão, rapaziada. Hoje resolvi vir passear no meio da natureza, aqui em Divisa Nova, no sul das Minas Gerais. Eu vim relembrar meu tempo de infância. Antigamente quando nós éramos moleque, né? Nós estudávamos lá na Divisa Nova, lá na escola estadual, Secretário Cristão da Cunha, que foi onde eu fiz minha educação com vários professores bacanas. E nosso professor lá tinha sempre uma vez por mês, de vez em quando. Já quando nós tava na terceira, quarta, certo? Aí de vez em quando eles traziam nós aqui na Mata Figueira. Só que tem uma árvore gigante, galera. Você precisa ver que tamanho de árvore. E o lugar aqui é muito bacana, certo? Aqui é no meio da selva, aqui no meio do nada, cara. Parece até que esse filme de... Esse filmezão lá, da Station lá. Lugar fera pra caralho, cara. Eu vou levar vocês pra passear com nós nessa árvore gigante, cara. Precisa de 15 homens adultos, gigantão mesmo, pra abraçar essa árvore, senão não abra. Vai tá descendo no meio da mata, tem um lugar chique, chonado, é com nós mesmo, e nós é amante da natureza. Aí nós vai dar esse passeio pra relembrar as infâncias da gente. Coisa boa, coisa feia, coisa top. E quem gosta de um passeio no meio da natureza aí, ó, que nós gostamos demais desse negócio. Quem gostar de um passeirinho no meio da natureza aí, já chora o dedo no like, compartilha o videozão, vem passear com nós também na natureza, que é coisa boa, coisa deles, coisa top. Já deixa aquele likezão pra fortalecer o canal, hein? Rapaziada, estamos chegando na árvore e você vê que lugar fantástico. A árvore gigante, cara, a árvore é gigantesca. Galera, e assim que nós chegar nessa árvore, cara, pra quem gosta de natureza, pra quem é amante da natureza igual eu, galera, vai ficar doido. Ah, é fantástico, é coisa number one, é coisa top mesmo. E já vou falar pra vocês, gente, esse ano de 2023, que hoje começa 2023, 1º de janeiro de 2023 que eu tô fazendo esse videozão, cara, vai ter muita coisa fantástica no canal, né? Então, quem não for inscrito, eu já desafio a inscrever, chorar o dedo, like, compartilhar o videozão, que esse ano vai ser um ano, não vai faltar vídeo top pra nós, vídeo, vai ter muitos vídeos, cara, vai ter rolê de moto com os amigos, porque nós é apaixonado em duas rodas mesmo, vai ter passeio no meio da natureza, porque nós gosta da natureza mesmo, nós é amante da natureza, vai ter muita coisa boa. Então, pra vocês não tá perdendo nada, pra vocês tá sempre atualizado, Inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, pra vocês não perder nada, pra vocês estar sempre dentro do canal. O canal Zóio 99 é pra todos. Um canal familiar, um canal bacana. E esse ano vai ter vídeo, ó. Vai ter vários vídeos top, cara. Vai ter vários rolês bacanas. Esse ano ainda, se Deus quiser, pela primeira vez, o Zóio 99 vai na praia de moto. Eu nunca fui na praia. E agora Deus está abençoando nós que vai dar certo. Então esse ano vai ter muito vídeo bacana. E eu já desafio você a fazer isso. Se inscreva no canal pra não perder nada, viu, galera? E vamos que vamos, hein? Rumo aos 5 mil inscritos. Galera, então vamos que vamos, pra vocês não perderem nada, hein? Então vocês já sabem. E assim que nós chegar na área, você vai ver que trem fantástico. Certo, galera? Vamos passear no meio da natureza e ser feliz. É, galerinha. Descendo a selva aqui. Lugar fantástico. Olha você. No meio da selva aqui em Divisa Nova, sul das Minas Gerais. Relembrando os velhos tempos. Coisa boa. Cara, aqui era gostoso demais. Quando eu era moleque, uma vez por mês, nós vinha aqui. Que vamos descendo a serra aqui, cara, top demais. E você lembrar as infâncias é coisa boa. É só mata o triozinho, você chega na árvore lá e vamos que vamos. Também tem uns pernilongos benzinhos na orelha da gente, mas é gostoso demais. E o cheiro de ar puro, coisa boa. Se você tiver curiosidade um dia de vir passear em Divisa Nova,
não perca essa oportunidade não. Vem dar um rolê aqui na Mata Figueira. Lugarzinho top. Aqui nós vinha fazer muito piquenique quando nós era moleque, né? Agora nós já tá cavalo velho. Mas mesmo assim é bom você vir relembrar as infâncias da gente. Esse dia andou chovendo muito, cara. Então às vezes fica meio liso aqui, tem que tomar cuidado também. Mas a trilha aqui é bem acentuada, é uma trilha marcadinha. Não tem como errar, cara. Se você vier passear aqui, não tem como errar. Tem a trilha certinha. Aí quem não gosta da natureza não existe, né? Todos gostam, né? Aí ó, a árvore, estamos chegando. Olha o tamanho da árvore. Aí sim, chegamos na árvore. Olha o tamanho da raiz da árvore. E é pertinho, cara. Coisa uns 300 metros, você chega aqui embaixo. Olha que beleza, cara. A natureza é coisa boa mesmo. Chegamos na Arbona. Jequitibá. Galera, top demais, né? Se você achar que merece teu like, já chora o dedo no like, compartilha. Fortalece o canal pra nós chegar mais longe. E vamos que vamos, hein, galera. Olha como é que tá no meio do nada aqui essa árvore gigante, cara. Top demais. E o bom que relembra a infância da gente, né? Vai ser mata fechadinha. Mas que vale a pena, vale. Aqui é o triozinho que você desce. Antigamente isso aqui era lotado. Vinha muita gente aqui. Agora o povo tá passeando mesmo, tá saindo mesmo. Mas antigamente isso aqui era lotado. Era mais na época que nós estudávamos, na escola lá. O povo vinha passear muito na árvore. O povo tá ficando mais caseiro. Tá vindo gente pra cá, que eu tô escutando barulho de negro falar ali. Tá vindo gente pra cá visitar o Jequitibá. Fala, rapaziada linda! Espero que vocês tenham gostado de mais um videozão do canal aí. Que esse ano de 2023 seja um ano bom para todos. E vamos que vamos, galera. Se gostou do videozão, deixa aquele like, chora a botina no comentário, espatifa com o like, manda pro tio, pra tia, pro gato, pro cão, manda pra todo mundo. E bora chegar aos 5 mil. Até o próximo vídeo, galera. Fui, meus lindos! Uhul! É nóis!